Olá, estamos com mais um programa Com a Bem aqui no canal 15 TV Unifra, na NET. Eu sou o Roberto Bartic, do curso de jornalismo, minha colega professora Tereza Cristina Blasi, do curso de nutrição. Olá, pessoal. Mais os nossos voluntários todos, tanto da nutrição quanto do jornalismo. E mais a Rosane, nossa técnica hiper, super maravilhosa. É, quando a gente chega aqui, ela já está tudo pronto. Está tudo pronto, né? É uma maravilha. Né? O trabalho é que tanto na cozinha quanto no jornalismo, se a gente não tiver equipe, não funciona, né, Bebeto? E hoje, como vocês podem ver, nós estamos com essa nossa bancada aqui absolutamente colorida, né? São cores, sabores e odores. Bah, isso foi outro programa. Porque são só cores e sabores. Hoje nós vamos tratar dessas senhoras aqui, ó, as panquecas. Nós temos panquecas, teremos panquecas salgadas e também panquecas com recheio doce. No segundo bloco a gente vai mostrar exatamente como é que a gente fez esses recheios todos. Agora a gente vai falar um pouco sobre a história da panqueca, sobre as qualidades nutricionais da panqueca. O programa sempre se propõe a isso, né, Bebeto? Exatamente. Por isso que a nutrição está aqui, exatamente. Né? Exatamente. Senão, seria um programa muito chato. Fica bem limitado. Limitado isso. Então, pessoal, em relação à panqueca, a princípio, ela parece ser de fácil preparo. Mas vejam bem a panqueca, como é que surgiu essa massa redonda que a gente coloca numa frigideira? Uhum. Às vezes se coloca óleo, às vezes não se coloca. Da onde surgiu isso? Como alguém inventou isso? De onde apareceu isso? Bom, os nossos acadêmicos pesquisaram muito bem e nos passaram uma informação. Em relação à história da panqueca, o que a gente tem? Ela já tem uns 9 mil anos. Só? Nossa, muito, muito, muito antiga. E como surgiu isso? Os italianos estão brigando com os franceses, dizendo que a panqueca é deles. Deles, é. Porque na França as panquecas são os crepes, como a gente conhece. Né? Não são. Não foram os italianos. Realmente foram os franceses. Por todos os livros de gastronomia que nós temos, foram os franceses, porque ela surgiu de um experimento sem querer. Uhum. Ah, foi algo que surgiu porque uma pessoa estava preparando um mingau de arroz, e ele caiu... Caiu na panela. Caiu em cima de uma pedra, porque fazia em pedra, 9 mil anos, pedra quente, que se usava para cozinhar. E ela fez o formato, ficou redonda. E a partir disso se começou a incrementar. Tá? Então, na França, lembra que essa panqueca, que foi feita, que era um crepe, né, que era na França, era bem fininha. Hoje nós temos no mercado, se a gente quiser comprar, somente de arroz. Para quem, por exemplo, tem intolerância ao glúten, você pega um disco de arroz, você simplesmente mistura na água e você faz uma panqueca. Então, de fato, o de arroz obedeceria aquilo que aconteceu 9 mil anos atrás. Só, claro, nós temos toda a tecnologia em cima. Então, a gente pode fazer de qualquer maneira a panqueca. Tá? E os ingredientes que a gente vai colocar dentro, tranquilo. Bom, mas nos Estados Unidos, então nós temos a panqueca na França. Na Europa. Na França principalmente, mas na França eles chamam de crepe. E não é como nós fizemos aqui hoje, ela não. É muito mais fininho. O crepe, ele é bem fininho, gente. Já voltando para os Estados Unidos, que não dizem não ter copiado da França, o que eu tenho nos Estados Unidos? Nos Estados Unidos tem a pancake. Então é um bolo feito numa frigideira, certo? E eles dizem que isso se originou da colonização árabe nos Estados Unidos. Porque se vocês forem olhar as panquecas que são produzidas lá, inclusive já vem a massa pronta, né, Bebete? Sim. A massa já vem pronta. Elas são bem mais espessas. Tem uma quantidade maior, é de farinha, simplesmente, tem as massas prontas. E se utiliza um xarope para comê-las com mel. No café da manhã. Isso, no café faz da manhã. Faz uma pilha de panquecas e coloca aquele mel. Coloca com mel, ou às vezes colocam É um hábito bem específico dos norte-americanos. Colocam algumas oleaginosas, algumas nozes. Isso até se diria que é uma quantidade boa para se comer de manhã. Só que a gente está vendo, né, que não é o melhor caminho. Se nós formos olhar os americanos hoje, eles são as pessoas mais obesas que nós temos quase no mundo em relação à obesidade, né?
Então, eu acho que a gente pode fazer isso, mas de outra forma. A gente pode incrementar de outras formas isso. Tá, mas o que, que iria na panqueca básica, nas básicas que a gente fez aqui no Brasil, no caso? Eu vou colocar, então, como a gente trouxe essa cultura dos europeus para o Brasil, ainda bem que nós temos mais a cultura europeia em relação à qualidade nutricional, não que cultura de outros países não sejam boas. Como a gente trouxe, a gente pode modificar essa panqueca para torná-la um pouquinho mais, ter um valor nutricional melhor, certo? Então, o que, que a gente pode fazer? A gente pode misturar vegetais. A gente pode fazer, ao invés de nós fazermos com farinha branca, fazemos com farinha integral. Podemos misturar gergelim, que foi o que nós fizemos hoje na panqueca, na panqueca de espinafre. Nós misturamos gergelim, que o gergelim tem uma qualidade nutricional fantástica. Ele é riquíssimo em vitamina E e é riquíssimo em cálcio. Então eu vou dar uma incrementada. E essas aqui da beterraba, a gente usa então a beterraba batida no lugar do leite, é isso? Não, nós usamos a beterraba. Lembrar que a beterraba ela tem que ser cozida no vapor, para ela não agregar água. Porque se a beterraba, Bebeto, agregar muita água, você não vai dar consistência não à massa. Não dá a liga da massa. Não dá a liga. E, aliás, é bem mais difícil. Então, quanto menos beterraba eu colocar, melhor. Mas no vapor. A mesma coisa, nós temos a panqueca verde, gente. Que é a panqueca de espinafre. Eu posso fazê-la com farinha branca, posso fazê-la com farinha integral. Se eu quiser misturar gergelim junto, eu também posso misturar. E aí as variações que eu posso fazer com as panquecas, elas são muitas. As variações de recheio. As variações de recheio. Tá, mas vamos voltar aqui para as massas. E essa outra amarela? Eu posso fazer essa panqueca de cenoura ou posso fazê-la de moranga. Moranga. Essa gente, moranga. Lembrar, se eu for fazer essa panqueca, eu tenho que colocar um pouco mais de farinha, certo? Eu tenho que fazer o cozimento no vapor, não deixar, terminou de cozinhar, eu tenho que tirar, secar, para depois colocar, porque também vai juntar então, muita água. No caso, então, a gente água. Vai colocar né, a beterraba, o espinafre ou a moranga, mais os ovos, mais o leite, mais a farinha. Leite eu coloco se eu quiser, porque não há necessidade. Não há necessidade. Coloco, vamos colocar uma receita básica de panqueca. Vamos colocar dois ovos. Ah, se quiser colocar leite, dá para colocar em torno de 200 a 250 ml. Coloco uma colher e meia de óleo, só o óleo a gosto. Uma pitada de sal, não precisa mais do que isso, não precisa colocar açúcar. E coloco um pouco de água e farinha de trigo, ou farinha de trigo integral, ou farinha de centeio, ou se eu quiser misturar aveia, fica a critério. E fermento não vai. Fermento não vai. Então ela é muito simples de fazer, a massa é muito simples. Jogo tudo isso dentro do liquidificador, bate. Coloco, bato em torno de nem 5 minutos, está pronta, e levo para assar na frigideira. Na frigideira quente, né? Sempre quente. De preferência que ela seja antiaderente, e porque eu não vou precisar usar óleo. Se ela tiver um certo tempo de uso, é claro que eu vou usar um mínimo de gordura. E ela fica mais fácil de virar. Quem tem a destreza, né, como nós vamos mostrar depois, no segundo bloco, as nossas quem meninas tem a destreza de fazer a panqueca e virar, fica mais fácil. Gente, mas falando em valor nutricional, vou falar em valor calórico, certo? Uma panqueca, por exemplo, vamos colocar uma panqueca de espinafre que tem um valor nutricional, porque vai ter cálcio, vai ter ferro, vai ter fósforo, vai ter algumas vitaminas do complexo B, certo? Dentro vai ter os ovos, vai ter uma quantidade boa de proteína. Se eu for falar de valor calórico, por exemplo, de uma panqueca de espinafre, vejam bem, nós pegamos uma panqueca de espinafre aqui e nós fizemos o quê, gente? Olhem aqui. Nós recheamos essa panqueca com carne. Carne moída. Ok? Carne moída. Nosso guisado. Carne moída, ovos e tempero verde. Ok? Nós podemos fazer uma outra variação também. Se eu não gostar de carne, eu posso recheá-la com frango desfiado. Colocamos um tomate, um tempero verde e tudo bem. Ou uma outra variação que as pessoas costumam fazer muito, né, Bebeto? Que é com ricota e espinafre. Certo? Então eu vou agregar o que nessa panqueca? Mais cálcio, mais ácido fólico, certo? E uma boa quantidade de proteína. De todas essas panquecas, eu também posso fazer uma outra variação, que isso aqui eu daria para quem? Para os vegetarianos. Uma panqueca com legumes, apenas com legumes dentro. Eu posso acrescentar também aqui
queijo. Uhum. Tranquilamente queijo. Então, as variações dentro da panqueca vão ficar de acordo com quem gosta. Com o gosto de cada um. A mais calórica, para que vocês tenham ideia, é a panqueca que tem a carne de gado. Certo? Depois eu tenho a panqueca aqui do frango e posteriormente a panqueca com a ricota. A menos calórica seria a panqueca com os vegetais. E lembrar, gente, a massa, quanto mais fina ela for, melhor. Certo? Porque eu vou comer uma quantidade menor de carboidrato. E para acompanhar tudo isso aqui, se eu for fazer... Panqueca é um prato único. Vocês vejam bem, a gente está agregando verduras, legumes, estamos agregando proteína, carboidrato. No máximo, carboidrato, uma saladinha para acompanhar, né? Uma salada, eu não preciso mais nada. O que a gente pode fazer também... Bebeto, me alcança uma colher ali, por favor. O que a gente pode fazer... Você pode me alcançar essas panquecas aqui? Gente, aqui nós fizemos somente o colorido para vocês verem. Olhem só, se a gente fizer isso em casa, percebam, se a gente fizer isso em casa para uma criança... Isso tem um valor visual fantástico e um valor nutricional. A beterraba, lembrar que a beterraba, ela tem um elemento importante. Para quem faz atividade física, ela é muito boa, porque ela vai gerar óxido nítrico. O que é óxido nítrico, gente? Óxido nítrico é um elemento que a gente gera dentro do corpo que faz vasodilatação, ele vai fazer permeabilidade, vai aumentar a permeabilidade vascular, a permeabilidade muscular. Então, melhora o aporte de nutrientes. Então, a panqueca ela tem essa propriedade. A panqueca com beterraba tem essa propriedade aí. O que eu posso fazer, que o pessoal fez aqui, eu posso simplesmente colocar isso aqui, colocar o molho por cima, né? Depois de elas estarem prontas, para dar uma incrementada, certo? Se for fazer como um único prato, né, Bebeto? Colocar o molho por cima. E uma outra coisa que eu posso fazer para se tornar mais atraente também, eu vou colocar alguns pedaços de queijo. Ou queijo ralado. Ou um parmesão. Não. E levo, antes de se colocar no forno, não. Bebeto, antes de colocar na mesa, leva ao forno. Levo ao forno em torno de 10 minutos. E sirvo, elas estarão quentes. Eu posso, poderia fazer no micro-ondas, mas eu acredito que no forno elas ficarão bem melhores. Então tá, daqui a pouco no segundo bloco a gente volta. A gente vai ter as nossas panquequeiras aqui ao vivo fazendo as panquecas para vocês. A Tereza falou dos recheios salgados. A gente vai falar também dos recheios doces, porque nós temos panquecas doces. Muito bom. Já voltamos, continue aí com Coma Bem. A gente já está aí. Há 60 anos, o Centro Universitário Franciscano foi a instituição pioneira a implementar o ensino superior em Santa Maria e na região central do estado, com as licenciaturas e a formação de enfermeiros. Hoje, oferece 33 cursos de graduação, além dos cursos de especialização, mestrado e doutorado, se tornando referência na formação de profissionais de qualidade para o mercado de trabalho, transformando sonhos em oportunidade. Centro Universitário Franciscano, uma universidade para suas aspirações. Estamos de volta com o programa Coma Bem, hoje tratando de panquecas. No primeiro bloco, nós vimos uma série de panquecas salgadas, a história das panquecas, os ingredientes todos, as qualidades nutricionais. Empate. Mas agora tem uma panqueca especial que não precisa ser cozida. É esta aqui, né, Tereza? Mostra para nós. Isso aqui a gente pode fazer. Isso até é um enroladinho, isso aqui é um prato árabe, né? Então, a gente pode fazer, agora nós temos couve chinesa, agora é uma produção muito boa de couve chinesa, então simplesmente passar na água quente, em torno de 5 minutos, abrir e utilizar o mesmo recheio que eu utilizei, utilizar para aqui, eu posso colocar molho por cima
e ficar da mesma forma, né? Perfeito. E é um valor calórico baixíssimo. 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 E nutricional, altíssimo. Sem dúvida. Beleza. Então agora a gente vai, nós temos aqui as nossas auxiliares, assistentes voluntárias, as duas Anas, a Luciana e a Juliana, que vão fazer as panquecas. Uma delas vai fazer panqueca com farinha integral e a outra que é a de espinafre. Meninas, podem ligar o fogão e dar partida. Enquanto isso, Tereza, a gente vai vendo aqui as montagens do que a gente tem de panquecas doces, né? Isso. As possibilidades. A gente fez aqui banana com açúcar e canela, maçã com açúcar e canela e uma outra maçã com casca. A Tereza vai explicar o porquê da casca. Com noz moscada e mel. Então a gente tem três possibilidades distintas. Além de só mel, só a geleia e também açúcar e canela, né? Vamos lá vendo então. Tereza, vamos lá, vamos montando. Vou deixar que você monte, Bebeto, a de banana e a de maçã, tá? Tá. Isso é bom, se você quiser incrementar depois do almoço, Bebeto. Isso aqui é bom para o lanche da tarde também. O lanche da tarde também, se quiser incrementar depois do almoço, o lanche da tarde, um jantar final de tarde, agora no inverno, é possível. Simplesmente fazer isso, acho que tem que diminuir a quantidade. Diminuiu aqui, pronto. Isso. Que a gente já tem uma. É, isso aí, já que a gente colocou, né, Bebeto, a gente pode até botar o açúcar com canela por cima. Um pouco de açúcar com canela por cima. E esta outra é maçã com açúcar e canela. E o que a Tereza vai precisar, vai... A preparar lá é a de maçã com casca, com noz moscada e mel. Isto. Enquanto isso, as meninas estão ali fazendo. Vamos ver se conseguiram virar já, meninas? Uhum. Elas já passaram com louvor na disciplina de panquecas 1. Nova disciplina do curso de nutrição. Aliás, o que nós estamos vendo aqui, além delas, né? A Rosane, o William... Temos pronto aqui, foi um trabalho, e o Bebeto também, coletivo, né, Bebeto? Gente, dê uma olhadinha nessa panqueca aqui, com maçã e mel. Por que a casca, Tereza? Eu tinha esquecido, Bebeto, ainda bem que você me lembrou, né? Gente, tudo que eu puder fazer com a casca, eu devo fazer com a casca. Por quê? A casca, ela tem pectina, que é uma fibra solúvel. Lavar bem antes, É higienizar bem e fazer com a casca. Eu vou ter um outro valor nutricional, certo? Põe um pouquinho de açúcar mascavo. Açúcar mascavo, não, açúcar com canela. Açúcar cristal com canela. Isso, e tá pronta, gente. Então aqui estão nossas panquecas doces. É, nós vamos montar outras depois que as meninas terminarem, nós vamos montar outras aqui. Aí é salgadas daí, né? Nós vamos montar as que tem outra... Outra forma, ok? Pode colocar aqui? Aí. Não tem problema, não tem problema, não tem problema. Olha aqui, Juliana, quer ver? Ó, tá prontinho. Pode colocar aqui ao lado. Muito obrigada, meninas. Eu vou aproveitar, já vamos fazer essa aqui doce, tá? Me alcança o queijo lá, Bebeto, por favor. Vamos sentar aqui. Obrigada, meninas. Vamos colocar aqui, ó. Nessa panqueca, nós colocamos o queijo. Gente, fica uma delícia isso, certo? Queijo e a chimia. E pode ser uma geleia, gente. A Rosane comprou uma geleia de uva aqui, é quase uma chimia. Mas qualquer tipo de geleia, pode ser, de preferência, uma geleia de fruta, certo? Por que nós fizemos isso, Bebeto, mesmo? Impressa um papel lá, Bebeto, por favor. Lembra do que fizemos essa aqui com queijo e... E geleia, Bebeto? Eu não. Ah, Bebeto, lembra sim. Shakespeare. Shakespeare, claro. Romeu e Julieta. Romeu e Julieta. Ok, agora, gente. Agora, dia 23 de abril, 400 anos da morte de Shakespeare. Dia 28 de agosto, no Teatro 3 de Maio, estreia Sonhos de William. Produção aqui da Unifra sobre Shakespeare. E o senhor dirigindo, né, senhor Bebeto? Isto. E muita gente no elenco. Que bom. Gente, então essa panqueca aqui, ela pode ser comida quente, porque vai derreter o queijo junto com a geleia. Existe uma outra forma, Bebeto, vamos colocar essa aqui, coloca para mim, para lá, por favor. Aquela ali é doce, coloca junto aqui. Doce, ó. Aqui, ok? Isso. Uma outra forma que é como usa, me empresta uma colher, Bebeto, por favor, dentro da gaveta, eu acho que tem lá uma colher. Lá, isso. Aqui. Não temos mais colheres, produção, pessoal, por favor. Pessoal, uma colher, mas vamos fazendo tava assim. Estava cheio de colher gente, aqui. Gente, olha aqui, ó.
Aqui. Vou pegar aqui, nós damos jeito. É para doce aqui, ou é para salgado? Né, Bebeto? Aqui, não tem ó. Problema. Esse aqui é para doce. Olha aqui. Mel. Mel, é o que os americanos fazem, uhum. Nós podemos fazer também. Então, nós podemos fazer o quê? Uma torre. É quase uma lasanha de panquecas doces. Isso aqui, para o inverno agora, e o mel como um excelente alimento que dá energia imediata, tá? Não tem coisa melhor, né, Bebeto? Uhum. Vamos colocar mais aqui. Olhem que maravilha, gente. Pode ser com melado também, né? Melado, melado também. Ou dá para fazer, Bebeto, também. Agora nós temos a época da laranja, tá? Nós temos aqui no outono a laranja. Um suco de laranja. Dá para fazer um creme de laranja, uhum. Da mesma forma. Creme de laranja, de bergamota, com um pouco de limão também. E terminamos a nossa panqueca doce. E lembrem-se, isto aqui é um alimento, esse que nós estamos terminando de fazer agora, extremamente calórico. Então, como alimento extremamente calórico, passa o favor de colocar para lá, uhum. Por favor, ele deve ser consumido. Quem faz atividade física, né, Bebeto? Oh, Bebeto, parcimoniosamente. É. Quem faz atividade física, tá? Seria uma alternativa maravilhosa. Me empresta uma faca, Bebeto. Uhum. Uma alternativa maravilhosa. Vamos dar uma olhada aqui, gente, como é que ficou. Tá? Cheio. Ó, essa é a nossa panqueca com... Vamos só mostrar aqui para vocês. Essa é a nossa panqueca com a maçã. Nossa panqueca com a banana, essa? Isso, né, Bebeto? Banana e a outra é a maçã com açúcar e canela. Essa maçã, é com... açúcar e canela. Essa é com okay, noz, moscada e mel. Gente, vejam bem. Então, eu posso ter uma alimentação extremamente saudável. Saudável. Tá? Extremamente saudável e agradando a qualquer paladar. Porque uhum. Vocês vejam bem o que eu tenho aqui. Isso aqui serve para um lanche à tarde. Isso aqui é excelente para quem faz atividade física. Comer café antes da de manhã fazer. Também. O de jejum perfeito, porque uhum. A pessoa vai gastar energia durante o dia. E veja bem, ela não é só... Eu não tenho só frutose, não tenho só a glicose do mel. Eu tenho o que também? Eu tenho uma farinha integral, uhum. Certo? Então tem um carboidrato complexo ali, que vai ajudar a dar uma energia por algum tempo. Então são variações que a gente pode fazer. E vocês vejam bem como as meninas fizeram essas panquecas pequenas, são coisas muito práticas. Muito fácil, e quando você rápido. Falou, Bebeto, de a gente utilizar essa panqueca como lanche, existem outras variações parecidas no mesmo formato, uhum. Que é aquele wrap, que é um enrolado. Tá? Que a gente pode. Que a gente pode fazer. A gente pode fazer em frigideira. E é uhum. Muito simples. Isso a gente encontra esse tipo de receita. E pode levar como lanche. Sim, sim, sim. Esse wrap a gente pode levar. Mas isso a gente pode levar pode também. Também né? Tá? Uhum. Então, o nosso programa se propõe? As coisas simples, uhum. Tá? Que tudo tem encontrado na região. Tudo encontrado na região, que tem um valor nutricional excepcional. Uhum. Tá? E aqui nós temos. Se eu quero comer a massa, vocês perceberam? Em relação às massas aqui, a massa que seria a massa branca, o que, que a gente incrementou? A gente incrementou com farinha integral. Uhum. Ao invés de fazer com farinha branca, fizemos com farinha integral. As outras que fizemos com farinha branca, colocamos o quê? Legumes. Verduras e legumes. Uhum. Então, o recheio. Quando eu coloco carne, eu coloco uma boa quantidade de proteína. Quando eu coloco vegetal, eu estou aumentando a quantidade de vitaminas e minerais. E agora, minha gente, para o inverno, nada melhor do que ter uma alimentação variada, até como proteção, porque em tudo que nós estamos comendo aqui, inclusive no mel, nós temos uma qualidade para melhorar a nossa... A nossa parte imunológica. Uhum. Então, a beterraba colabora com isso, a cenoura no beta-caroteno, o espinafre no ácido fólico, o mel com todas as propriedades que ele tem, antibactericidas. A banana com a quantidade que ela tem de açúcar e potássio e ferro e cálcio e a por banana, aí vai. A maçã. A maçã nem se fala, né? Que a maçã adstringente ela tem uma quantidade boa de fibra solúvel também.
Ok, gente? Então, é possível, ó, Bebeto, vamos tomar uma água, porque daqui a pouco... Esse é o teu, aqui é o meu, isto. É, vamos tomar uma água, porque daqui a pouco, gente, a gente vai saborear tudo isso aqui. Hoje, o almoço é aqui, né, Bebeto? Hoje o almoço é aqui. Hoje o almoço é aqui, gente. É, nós fizemos... A gente se propôs a fazer a panqueca porque nós tínhamos muitos pedidos para isso, né? Panquecas diferentes. E até esse wrap que também pediram para a gente fazer... Mas é uma receita tão simples, né, Bebeto? Onde eu só coloco... Ah, uma coisa que a gente não falou, o pão sírio, que dá para fazer panqueca com pão sírio. Sim, da mesma forma, Aquele bem fininho. Sim, né? eu coloco farinha, posso fazer com farinha integral. Uhum. Farinha de trigo, uma xícara de farinha de trigo integral, 5 colheres de água, tá? 1 colher e meia de óleo. Eu vou dar consistência a isso, faço bolinhos separados... Amasso com rolo, faço pequenas como as meninas fizeram, essas panquequinhas, faço mais ou menos assim. Gente, não fica mais fino que isso. E não vai gordura, nenhuma gordura. Eu coloco na frigideira, asso dos dois lados e é uma forma maravilhosa de eu levar com lanche. Eu posso colocar um queijo dentro, eu posso colocar uma geleia, tá? Eu posso colocar fruta, como você deu essa sugestão de colocar as frutas dentro. Então, fica bom. Tá? Então, nós tentamos fazer aqui, Bebeto, as mais diversas formas que eu posso trabalhar com a panqueca. E o colorido, né, Bebeto? É. O colorido chama muito... A gente começa pelos olhos, sobretudo as crianças, né? Sim, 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 isso é maravilhoso. Eu poder diversificar numa refeição as cores. Beleza. Só faltou uma salada verde, eu acho, ainda, né, Bebeto? Salada verde para acompanhar, sim, sempre. Né, hoje, né, a gente esqueceu, mas o nosso programa tem sempre salada verde. Bom, muito obrigado. Este foi o programa Comer Bem, canal 15, TV Unifra, canal 15 da NET, professora Tereza Cristina, eu sou Bebeto Badic, nutrição, jornalismo. Um grande abraço e até o próximo programa. Fique ligado na nossa programação aqui da TV Unifra, 61 anos. Opa! Da Unifra, da TV. De aniversário da instituição, né? Parabéns à instituição. Obrigada, pessoal. Até o próximo programa. Agora a gente vai ter que comer.